Channel Converter. Esta função permite efetuar a conversão entre os formatos mono e estéreo. Também pode ser usada para intermixar o canal esquerdo e direito de um material em estéreo, podendo criar efeitos muito interessantes. Abra o arquivo VoiceOver. Note que o arquivo é mono. No menu Process, selecione Channel Converter. Na lista Preset, selecione Mono to Stereo 100%. Output Channels indica o número de canais de áudio que o arquivo vai ter. O direito do material original será mixado no novo canal esquerdo. O ajuste de From Left permite indicar o quanto de sinal, que vai de menos 200% a 200% do canal esquerdo original, será mixado no canal esquerdo, enquanto o ajuste de From Right permite indicar o quanto de sinal do canal direito original será mixado no novo canal esquerdo. Invert Left Channel Mix. Quando esta opção está marcada, o novo canal esquerdo será invertido, ou seja, ficará com a polaridade invertida. New Right Channel indica o quanto de cada canal, esquerdo e direito, do material original será mixado no novo canal direito. O ajuste From Left permite indicar o quanto de sinal do canal esquerdo original será mixado no novo canal direito, enquanto o ajuste de From Right permite indicar o quanto de sinal do canal direito original será mixado no novo canal direito. Convert to Specified Output Channels Only, no Custom Mixing. Quando esta opção está marcada, indica que os níveis dos faders serão ignorados. Quando convertendo de estéreo para mono, ambos os canais serão mixados com 50%. Quando convertendo de mono para estéreo, o canal mono será colocado em ambos os canais com 100%.